Não, mas essa sua explicação, eu acho que em casa, com a tua notícia que você escolheu para a gente conversar, porque quando você falou sobre essa notícia, eu achei ela bastante controversa, bastante polêmica. E diz exatamente sobre isso, né? Você escolheu para a gente falar um pouquinho sobre a decisão da Bud Light de escolher um influencer, o Dylan Mulvaney, que é um trans, e para fazer a propaganda da cerveja. E essa ação gerou uma perda para a empresa das suas ações de 6 bilhões de dólares. Eu queria que, à luz do que você falou agora, como você analisa isso? O que aconteceu? Quais foram os, não sei se estaria certo dizer os erros, a ousadia, o que foi que deu errado aqui numa campanha como essa? É, a questão toda é assim, quando você, enquanto marca, se aproxima de determinadas bandeiras, você tem que entender que hoje uma bandeira, seja qual ela for, uma mensagem, é uma janela de vidro. Ou seja, não é só o que você está dizendo que conta, você tem que realmente. Stand up for that. Ou seja, você tem que provar que você defende aquilo, mostrar isso na sua comunicação, nas suas práticas e nos seus. Em tudo que permeia o ecossistema, né, de comunicar, de existência da sua empresa. Isso é um lado. E por outro lado, você tem que entender quem são as pessoas, bem, que compram o seu produto. Essa é a questão. E o que que acontece é que o consumidor da Bud Light é um consumidor americano tradicional, e ele tem uma linguagem que eu não critico nem defendo, apenas é fato que ele tem um tipo de linguagem que não conversava com a mensagem dessa ação feita com essa influencer. E na hora que a Bud Light fez a ação, aquilo gerou um confronto absurdo, porque o consumidor tradicional de Bud se sentiu rejeitado, Entendi. e o consumidor que a empresa talvez estivesse querendo atingir com essa ação se sentiu enganado, porque na Ah, verdade entendi. o histórico da empresa não é nesse sentido, não é em defesa de suportar ou falar sobre essas causas. A ponto de que, na verdade, assim que a polêmica explodiu, a empresa, na verdade, sumiu com a ação, fez um comercial nos moldes mais tradicionais da sua comunicação anterior. Então, o que que acontece? O ponto central não é quem foi escolhido, mas é se essa escolha é uma escolha que a marca verdadeiramente vai suportar, ela verdadeiramente defende, é uma prática dela. E isso, na verdade, não se mostrou como algo que estava acontecendo no case. E aí deu um enorme conflito que permeia até hoje, né, as discussões nos grupos de marketing, com as pessoas, algumas dizendo que a marca errou em usar, outras que ela errou em voltar atrás, outras que ela não entendeu. Mas o fato é, ela não soube se manter nessa ação conectada ao seu público e não conseguiu se conectar a novos públicos. Então foi uma ação perde-perde, Entendi, né? Então por entendi. isso que eu falo que conhecer quem é o seu consumidor e como verdadeiramente, com integridade, com walking the talk, né, fazendo isso de uma forma verdadeira, é fundamental para você poder ter um sucesso verdadeiro e sustentável no marketing, né? E além disso, eu queria acrescentar que tem uma outra coisa, que é assim, quando você fazia propaganda antigamente, vamos dizer que você fizesse um comercial de televisão numa determinada emissora, certo? Esta emissora, ela tinha uma audiência X, você fazia esse comercial lá, tá? E você sabia certeza quanto você ia, ou com alguma margem de erro, quantas pessoas você ia impactar com o seu comercial. O que que acontece? Hoje, na hora que você, por exemplo, tem um break de comercial, a pessoa pode estar vendo um game, tá vendo uma rede social, indo no banheiro, ela tem possibilidades de consumo de mídia muito mais amplas. Entendi. Então, para você impactar a mesma quantidade de pessoas, você tem que
dividir a sua verba em vários pontos de aplicação, e mesmo que você pegue, vamos supor que um comercial custava 3 milhões, você punha lá, você pega os mesmos 3 milhões e divide por 3, ou por quanto supostamente seja a audiência de cada uma dessas plataformas, ainda assim, provavelmente, você não vai impactar a mesma quantidade de pessoas que você impactava com os 3 milhões na televisão. Por quê? Porque elas estão muito mais fragmentadas do que em três plataformas, né? E você, então, não consegue ter o mesmo impacto que antigamente. Além do fato de que, quando você só tinha, por exemplo, televisão, todo mundo via a mesma novela, todo mundo via o mesmo jornal, e isso hoje não tem. Então, você perde o poder gerador de influência de uma pessoa pela outra. Então, novamente, eu volto ao ponto de que as marcas, elas têm que conhecer os seus consumidores para terem uma relação direta com eles, independente das questões de mídia, e poderem fazer isso de uma maneira muito mais precisa e muito mais assertiva. Construir essa experiência, ela é caro, é uma coisa cara, mas do ponto de vista de rentabilidade, com certeza ela se paga bem mais fácil do que você continuar investindo em mídia sem saber, na verdade, onde está o seu consumidor e muito menos o que ele quer.